Please welcome the teams. Senhoras e senhores, vamos dar as boas-vindas às equipas de Sérvia, Sérvia e Portugal, Portugal. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Serbia. Senhoras e senhores, queiram, por favor, levantar-se para escutarmos o hino nacional da Sérvia. Ladies and gentlemen, please remain standing for the national anthem of Portugal. Senhoras e senhores, queiram, por favor, manter-se levantados para escutarmos o hino de Portugal. Thank you.
Vamos aqui hoje para apoiar a nossa seleção, a seleção de Portugal. Por isso, numa só voz, Portugal! Portugal! Vamos, vamos, vamos!
Thank you.
Ivanilza. Давай. Viva! Nilza! Nilza! Mais, mais aqui! Mais! Chama a Maria! Vista pré-tomada, grátis, Sinalza! A dona igreja grátis! Isso!